Agora vamos voltar a falar com a Kelly Borges ao vivo e ela volta a falar com a gente porque alguns serviços foram autorizados a funcionar, mas eles têm restrições. Então, claro, a gente quer saber, né, Kelly? Uma das dúvidas era, inclusive, com relação aos Correios. Explica pra gente. Pois é, Sabrina, até porque muita gente já deve ter encomendado produtos e aí fica na expectativa se vai chegar ou não com toda essa situação. A gente está aqui em frente a essa agência dos Correios, na Avenida Princesa Isabel. Aqui está fechado nesse momento, mas a gente já tem a informação e também atendendo, então, a regra aí, né, dita pelo esse decreto do governador, que foi publicada ontem à tarde, de que ele vai continuar funcionando. Só que eu não posso chegar aqui na agência e querer fazer, né, o atendimento aqui, querer buscar esse atendimento direto com os funcionários. E isso não vai acontecer, ele vai se manter de portas fechadas. O que vai ser permitido é esses profissionais continuarem trabalhando e aí sim eles vão fazer as entregas. Então, se você encomendou alguma coisa, você pode esperar, talvez demore um pouquinho a mais, porque provavelmente eles também devem ter uma escala aí, a gente não sabe ainda como é que o correio propriamente dito ali, né, como é que eles vão fazer essa escala de funcionários para poder fazer esse atendimento, mas eles vão continuar trabalhando, portanto, entregando as encomendas. Nesse novo decreto que faz essas regulamentações diferentes aí para outros tipos de serviços que eles foram percebendo que as pessoas também têm a necessidade e que não podiam parar, estão também incluídos a teleentrega, que também vai continuar funcionando, e todos os serviços, né, que são, na verdade, de entrega de encomendas e também de cargas. Ali, eu vou até atravessar aqui, está tranquilo, inclusive, porque vai passar um carro que eu vou esperar ele passar e eu vou atravessar junto com o cinegrafista, a gente já percebe tudo aquilo que, muito diferente de ontem, né, Sabrina? Todo o comércio, olha só, está fechado, portas fechadas, a movimentação na cidade está muito mais tranquila, a gente vê pouquíssimos carros circulando aqui, principalmente nessa rua onde nós estamos, que é a Princesa Isabel, logo no, aqui no centro da cidade. Do outro lado ali, a gente também tem uma agência dos Correios e ela vai, desculpa, a agência dos Correios não, agência bancária. As agências bancárias, elas ficarão de portas fechadas. Tem algumas que decidiram que vai ter o funcionamento interno também, mas vai ser restrito, o público não vai poder vir aqui para buscar também esse atendimento. O que vai acontecer é que essas pessoas vão poder continuar vindo às agências, se elas fazem assim a necessidade, para poder fazer as suas transações bancárias pelo caixa eletrônico. E também ela pode usar a internet, não necessariamente ela precisa vir até aqui, se ela não quiser, né, correr riscos, aí, diminuir ainda mais esses riscos, ela não tem a necessidade de vir até uma agência bancária. As pessoas grávidas, também aquelas que tinham doenças crônicas, todos esses funcionários já foram liberados, eles vão trabalhar dentro de casa, agora aqueles que são do setor administrativo, eles continuam então em algumas agências, trabalhando internamente, sem contato com o público. E se você tem animalzinho em casa, está preocupado com ele também, porque afinal precisa comprar, às vezes, medicação, alimentação, para poder garantir a saúde desse seu bichinho de estimação, também foi liberado o serviço das empresas agropecuárias para poder fazer esse atendimento. E aí, como é que vai funcionar? Da mesma forma que os supermercados. Eles também têm que cumprir a exigência de não manter muita gente dentro dos estabelecimentos para evitar esse contato e essa aglomeração de pessoas. Mas está, sim, autorizado a fazer a venda dos produtos para manter, obviamente, esses animaizinhos tranquilos também em isolamento junto com a família em casa.